Olá, sou o Dr. Rondon. Hoje eu quero falar sobre agentes naturais que agem diminuindo a inflamação. São certas guloseimas que você pode comer sem peso na consciência e saber que tem um efeito interessante a nível anti-inflamatório e também contra as dores. Olha só, a cereja. Ela é tão eficaz quanto a Advil, você imagina? Pois ela é rica em antocianidina, que é o mesmo componente que tem um Advil, que tem uma função de reduzir a inflamação. Ou seja, age exatamente como as drogas químicas, mas de uma forma com bom gosto e sem risco algum. Risco de sangramento, de comprometimentos, ulcerações e etc. Outro elemento muito interessante são as amêndoas. Bom, para isso, esqueça a terapia com aspirina. Ao invés disso, use amêndoas. Você sabia que as amêndoas contêm salicilatos? Na verdade, uma versão natural dos mesmos ingredientes encontrados na aspirina? Pois é, sem os efeitos colaterais, que são ulceração, sangramento gástrico e até cerebral. Já as amêndoas são completamente seguras, isentas de risco. Outro elemento interessante são as pimentas fortes. Capsaína, que combate as dores, que você encontra na jalapeña pepper, na cayenne e no tabasco. São riquíssimos em pimentas fortes e com capsaína. E isso é algo extremamente interessante, não só para dor, mas também para o emagrecimento. Agora, outro componente interessante é o café. Sabe, curta aquele teu pretinho de manhã e outras horas do dia, porque ele é altamente eficiente. A cafeína é um excelente agente de combate à dor. Além disso, a cafeína aumenta o efeito anti-inflamatório dos outros remédios, ou seja, potencializa o efeito dos remédios. Outro componente muito em moda é o gengibre. Nós sabemos que ele melhora a parte digestiva, etc. Mas também ele combate a dor, especialmente as inflamações e, no caso, inflamações silenciosas também. Ele age como analgésico, não esteroide, ou seja, bloqueando prostaglandinas que levam à formação de inflamação. E mais, não vão furar o seu estômago. Outro elemento interessante é o salmão, que é rico em ômega 3 e, com isso, potente ação anti-inflamatória. Mas não vá consumir salmão de cativeiro, porque daí você vai ter um componente rico em ômega 6, que é pró-inflamatório. Então procure salmão. De preferência, salmão do Alasca, que é o wild salmon, que é o salmão isento de substâncias tóxicas, não o salmão de cativeiro. Bom, eu espero que essa cesta básica que eu posso ter lhe passado possa lhe ajudar a reduzir inflamação com prazer, passando por uma situação mais agradável. Era isso que eu tinha para comentar com vocês. Eu deixo um abraço para vocês e super saúde. Se vocês gostaram desse vídeo, clique aqui. Se vocês quiserem receber novos vídeos, clique aqui. Mais uma vez, um abraço e dias melhores para vocês.